tarde, boa tarde. Boa tarde, dona Ana. Mas é difícil chegar na sua casa, viu? Você viu? Sou bem escondida. Nossa, eu que sou abelha que não erra os caminhos, dessa vez errei pra burro. Boa tarde, turma. Boa tarde. Que bom que vocês estão me esperando aí. Sim. Eu vi seu chapéuzinho de longe, falei, só pode ser a Ana. Eu falei que ele ia conhecer o chapéu. Eu conheci mesmo. É. Pode subir? Pode subir. Beleza. Boa tarde, então, dona Ana. É aqui que você se esconde, né? Isso, é nesse lugar que eu me escondo. Aqui é município de Monte Alegre do Sul? Município de Monte Alegre, bairro das Lavras. Mas você não nasceu aqui? Não, não, eu nasci em Minas, assim, no município de Monte Alegre, na verdade, no bairro da Guardinha, nasci. Legal. Ô, Ana, eu vim atrás do você porque o seu filho, Ronaldo, me falou que você estava fazendo uma casa de hiperadobe, que não é uma coisa que é muito comum o pessoal da roça fazer, né? É. Aliás, eu acho que eu nunca vi ninguém da roça fazer isso. Como é que você teve essa ideia de fazer casa de hiperadobe? Então, a ideia é... Eu tinha já uma ideia de fazer casa de pau a pica. 3 anos, né? Que eu conversei, né? Pra prefeitura passar da terra pra mim, pra me ajudar, nesse sentido. Mas pau a pica você sabe fazer? Não sei, não. Então, você ia meter as caras. Então, eu ia, tava... Ah. Aí, o Ronaldo comprou uma moto, ele foi fazer, assim, um passeio, né? Pros matos, que ele gosta de andar pra lá. E ele viu a Helena fazendo, viu uma construção diferente, ele entrou lá, sabia o que era, ele viu que era uma casa diferente, aí na hora ligou pra mim, mãe, achei a casa do jeito que a senhora vai fazer aí. Como, que legal. Né? E aí conversou com eles lá, né, pessoas muito legal, até o pedreiro veio, tá vindo de lá pra fazer o a casa. O pedreiro tá ajudando, como ele é Sebastiãozinho? É o Tiãozinho. Tiãozinho, né, que vem ajudar já. Você então, aqui. Aí ele vinha fim de semana de fazendo tipo um mutirão, aí começamos a fazer aqui. Nossa, o povo ajudou bastante também, bastante gente veio ajudar. Então, isso que eu vi, assim, porque, na verdade, eu tô no grupo do WhatsApp, eu não falo muito lá, mas eu tô vendo as coisas lá. Colocou. Eu acho legal, porque parece que essa coisa da terra atrai as pessoas, né? Atrai pessoas do mesmo, que têm o mesmo pensamento, né? Que têm a mesma conexão que a gente tem, então, eles que têm a ver, bastante gente. Inclusive, tem gente de Campinas, a Rita, né? Ele de Campinas, ela também ela veio aqui visitar, ver a minha construção. É assim, e agora a gente, como agora é um lado que é acabamento, então o bastiãozinho não... Não tá vindo. Veio, ele veio a semana, ficou a semana inteira ele que tá fazendo aqui. Acabamento, o pedreiro também. É ele que tá fazendo, foi ele que veio a semana inteira aqui ajudar a gente. Então, essa coisa do mutirão, as pessoas vieram naturalmente ou você teve que chamar? Ou quando você falou, elas já falaram, quero bastante ir? Bastante gente, até... Teve dia que teve gente até a mais do que precisava. Olha só. Exatamente. Que legal, né? Então, a turma ajudaram bastante. Meu vizinho aqui, o Zé do Minervinda, me ajudou bastante. Uhum. Então, todos, né, ajudaram, a família, né, ajudando. Alguém teve ajuda, ideia de fazer casa assim também a partir de olhar a sua? Muita gente quer fazer, né? Mas ninguém... aí não, aqui no município de Socorro, no bairro da, como é que chama? Do Munhoz, tem uma casa grande fazendo lá. Estão fazendo lá também uma casa. Mas não foi essa que o Ronaldo viu, não, seu filho, não, né? Não, não foi. É uma outra, não. Terceira casa. É lá em Jacutinga. Tá certo. A Helena que tá fazendo uma casa lá. Ah, dona Helena. Ela tem acabamento agora também, o dela lá. Uhum. Tá fazendo agora. E Ana, você vai morar nessa casa? Eu vou morar nessa casa. Vamos apresentar o Daniel, porque nós começamos a gravar, não estava gravando. Daniel, seu ajudante, fiel escudeiro. Isso, você é meu ombro amigo. Você estuda de manhã e de tarde você vem aqui? É o braço forte, né? É o braço forte. Eu tô aqui. E o que, que você faz aqui, Daniel? Ah, um pouco de tudo, né? Desde o começo, como ela me ensinou. Desde a terra até a produção, até a venda, né? A venda. Uhum. Que vocês trabalham com orgânicos também, é isso, né? Então, eu tô na dúvida, por onde que nós vamos começar? Na horta, na casa? O que seu coração fala, Ana? Pode ir na casa, né? Porque vamos na casa? Vamos na casa. Beleza, então. Por aqui, é por ali? É, por aqui. Beleza. Ou na terra é boa aqui, ou a sua mão que é boa, o que que é? Ah, a gente cuida bem dela, né? Ela não era muito produtiva, mas não. A gente usa muito produtos, né? Assim, é muita compostagem, eu mesmo faço, né? Compostagem. E onde você aprendeu essas coisas? Em curso, fazendo curso. Fazendo curso, Sebrae? Curso. Não. Isso, é. Foi de Sebrae. Exatamente. Porque antigamente o pessoal não tinha muito essa coisa de orgânico, não. Não pensava nisso, né? Não. Podia até fazer sem querer, mas, né? Mas não pensava, né? É. Eu sempre gostei, né? Eu sempre fui voltado mais às naturebas, como dizem. Então, jura? Mas quantos anos você tem? Tem 60. Ah, mas então você é nova, então você viu os natureba mesmo. Então... O pessoal mais antigo não conheceu essa coisa, né? Nem acho até meio esquisito, né? É. Eles não têm muito conhecimento, né? Deixa eu filmar aqui da casa, porque eu tô achando bonito já.
Essa aqui é sua horta ou não? É. Você faz irrigação ou não? Faz o gotejamento, né? Gotejamento. E mais, né, na mangueira mesmo, para não, tá certo, não perder água, né? Nossa, você vende, né, a produção? Porque é grande a sua horta. Mais ou menos. É. Depois nós vamos passear lá? Vamos. E esse cachorro aí, como é que chama? Essa é a Niquimba. É a Niquimba. Minha companheira também. Você não achou esquisito fazer com terra seca assim a casa? No nunca. Começo, nunca? Não, eu nunca tinha visto, né? Aliás, eu nunca vi uma casa dessa pronta. Uh-huh. Não, pronta eu não vi. Vejo. Mas nem na internet você não foi atrás? Eu fui na internet, eu vi. É. Da Helena tá. Ainda não terminou o telhado dela, né? Uh-huh. Semana que vão terminar também, né? Gente, ela é bonita, né? Se desse pra deixar assim com esse desenho, né? É. Mas você sabe que acho que dá, viu? É, pode fazer o reboco. Fazer o reboco acompanhando, né? Isso, com a mão, né? É, exatamente. E aí, você vai fazer o reboco normal ou vai deixar acompanhando assim? Eu vou fazer com argila, vou deixar acompanhando, com certeza. Ah, vai deixar acompanhando? Lisinho, não. Não como... Então, mas você vai querer manter essa manda esse desenho aí. Isso, que legal. Você vai rebocar, né? Porque lá você tá meio rachadinho, meio partido, meio rachadinha, então a gente... É, mas isso aí na hora do reboco entra, né? Então, entra e vai ficar todo... É, aparecendo gomos, nos gomos, né? Aparecendo, exatamente, os gomos estão aparecendo. Vamos entrar lá dentro? Que a gente conversa. Eu queria saber a metragem da casa, quem que fez o desenho e tudo. Olha que gostoso. Nossa, já botaram até uma rede aí. Sim. Eu não vou nem falar pra você deitar na rede, porque eu acho que você não é daquelas que precisa sentar, não, né? Não, eu só faço a minha caminhada de manhã, eu venho ler um pedaço da Bíblia de manhã também, né? Um pedacinho. E não dá muito. Bom, metragem eu não sei, viu? Você não sabe a metragem? Não sei. Daniel, você não tem nem ideia quantos metros quadrados tem aqui? Tenho ideia também. Só o pedreiro mesmo. Só o pedreiro. E assim, mas quem que teve a ideia desse projeto dessa casa, que fez o desenho? Não, foi o pedreiro, né? O Bastiãozinho. Tudo foi ele? Tudo ele. É. Tudo ele. Tinha coisa que tá começando aqui. No começo eu não entendia nada, não sabia nem que lado que era um cômodo. E lá devagar que eu fui entendendo, né? Mas ele não desenhou pra senhora ver? Desenhou. Desenhou. O começo que a gente fez aqui, mas é tanta coisa que a gente... Sei. Você quer aqui, uma sala... Uhum, esse aqui é uma sala. É uma cozinha, né? Vai ser a cozinha aqui. Ah, a cozinha aí vai ser um ali. Balcão, é. Um balcão onde tá aqui no meio. Aqui no meio vai ter um balcão. Vai ter uma prancha, um negócio em cima, que o Ronaldo que planejou. Muita coisa ele que planejava. E eu, pra mim, nossa, só de ter uma casa assim já, meu Deus. Fala de terra. Assim, eu falo, o dia que amanhecer, só de encostar numa parede dessa aqui, ó. Ah. A gente já ganhou o dia. Já pegou uma energia legal, já pegou, né? Pegou energia legal, exatamente. Ô Ana, mas vai ter varanda pro lado de fora ou não? Vai ter uma área, né? Área, você disse? É área, vai, isso é. Vai ter uma área ali. Me fala uma coisa, pra vocês encherem os sacos, né? Vamos explicar pro povo que não conhece o que é hiperadobe. Com o que, que vocês encheram os sacos? Porque é um saco especial que compra também, que ele é... Sim, é uma bobina. Uma bobina. Na verdade, é esse, como que fala? O sombrite, né? É. Então, ele é uma bobina que ele vem de 20 e de 30 centímetros. 35, não sei. Depende da largura da parede, depende, né? Depende do que você quer. Aí, você pega até aqui, nessa parede toda aqui, foi acho que 2 sacos de cimento. Né? Ah, porque jogou tem que samear um cimentinho, né? Pra não desmoronar, porque é terra, né? Então, mas que jeito que é essa terra? É terra pura? É terra de barranco? Terra pura. Foi tirada, depois você vai ver o monte de terra que tá ali. Tá. Então a gente molha um pouquinho a umidade e põe só um pouquinho de cimento. Mas molha pra umedecer, né? Pra umedecer, pra ela chegar aqui e ele não sair tudo. E aí vai colocando dentro daquela bobina, né? Daquele saco e vai depois soca. Então essa super casa aqui, grande. Que é uma casa grande até, ela só tem 2 sacos de cimento. Dois sacos na parede, é. Então é muito pouquinho, o né? O alicerce foi feito com cimento, precisa ser. Ah, primeiro fez o alicerce, tá alicerce certo. Alicerce com pedras, né? E cimento, ele foi feito bem feito, com pedrinha tudo, porque senão... Mas ele deixou, né, as pedras soltas assim no alicerce ou ele cimentou também? Cimentou. É um alicerce normal, de normal, casa normal. Porque tem que ser, como ele fala. Tá. A bota e o chapéu tem que ser bem feito, senão não aguenta, né? Tá certo, é isso mesmo. Então, o telhado também, igual. Gente, olha, esse telhado aqui não deve ter sido fácil. Teve que cortar muita telha, né? Muita telha, exatamente. Esse aí foi feito. Ô Ana, você tava falando com o Daniel alguma coisa? Quer passar alguma? Não, eu chamei ele perto. Ah, chamou ele pra aparecer. Aparece lá também, Daniel, você com vergonha?
Vai lá também, ué. É, saiu, pediu, a mãe dele autorizou ele sair da escola mais cedo pra vir ficar comigo. Ah, é mesmo? Foi. O Renan, meu filho, saí de lá buscar. Mais cedo pra vir aqui pra ajudar ela, né? Uh-huh. Pra ficar aqui com ela. Pra aparecer mesmo hoje. Isso. Legal. Ok, Ana. Então, primeiro ele coloca os sacos, né? Mas e esses, por exemplo, esses batentes dessa passagem aqui? Que hora que coloca? Depois, né? Ele, essa semana que ele colocou os batentes e as janelas, né? Que tá de lá, uhum. E esses batentes. Essa semana que ele colocou. Aqui atrás, aqui tem aquela montagem. Ah, igual ali na porta, ó. Entendi. Tudo cheio daquelas tábuas lá, né? Ah. Que é feito o modelo da porta. Então, mas em cima, por exemplo, ele fez até a altura da porta, né? Primeiro, pra depois colocar o batente. Pra depois colocar o batente. Porque não dá pra colocar antes, não. Né? Aí coloca e põe só o cimentinho aí, ó. Pra ficar. Aí eu reboco depois, né? Então cobre tudo isso aqui. Essa massa aqui que ele. Pra rebocar, o que, que é esse aqui? Ah, esse é terra, areia. Terra, um areia cimento. E um pouco de cimento. Um pouco de cimento. É pra fixar, né? Porque senão fica solto, né? Então, e eu vi que você ajuda o pessoal também. Oi? Eu vi que você ajuda também. Ah, nossa, teve semana que eu trabalhei. Essa semana eu trabalhei de servente, né? É, eu vi você enchendo lata, carregando, subindo a escada. Tá fazendo banheiro aqui também. Até o banheiro eu fiz um pouco. Ah, aqui eu vi você sentando tijolo, é verdade, né? Aqui, ó, um pouco aí eu fiz. Então, dentro vocês optaram de fazer de tijolo por causa do quê? De ser área molhada? É, área molhada, exatamente. Uh-huh. O banheiro tá. Precisa ser, né? E aí você vai rebocar com o que as paredes do banheiro? Então, o banheiro, eu pretendo, porque aqui vai ser uma lareira, né? Que é a ideia de estar colocando, né? Uhum. Aí não sei que jeito que o bastiãozinho também está projetando. Esse canto dele, aqui, nesse cantinho. Aqui é o banheiro, né? Que é o... Eu não tô querendo pôr azulejo, não, viu? Eu não gosto de azulejo. Mas aí a parede vai ficar que jeito? Não sei. Pode fazer um cimento queimado, né? Não é então, bonito? Pensando, eu não quero azulejo, não. E aí vai fazer uma banheira também lá? Você sabe que aí, eu também não gosto muito de azulejo, não? Ah, eu não gosto de azulejo. É, não, eu acho que o cimento queimado fica melhor. Eu acho também. É. Aqui são os quartos. Aqui esse aqui atrás de você. É, o quarto. É um quarto. É um quarto. E esse outro aqui também é um outro quarto. Aqui a minha ideia é trazer assim bem trazer mais... Coisa antiga, né? Que a gente usou muito colchão de palha. Eu quero ver se eu faço um aqui. Ah, é? Pra pôr. Mas é mais pra, assim, pra recordar, né? Pra recordar, porque... Mas você não vai dormir no colchão de palha? Então, eu vou estar deixando aqui, como o quarto é pequeno, vai fazer uma cama planejada aqui. Ah. Aí um colchão também, né? Aí entra um colchão de palha. Mas tá. Aí é mais pra... Recordação. Tem gente que gosta muito. É barulhento o colchão de palha, é né? É gostoso, né? Nossa, eu quero ver se eu faço só pra turma recordar, né? Mais a infância, né? Mais o tempo dele. Tá certo. É. Mas por que? A senhora morou em casa de pau-pique, não? De terra, sim. De terra? É. Eu não lembro bem que jeito que era, mas eu acho que eu tinha 8 anos, mais ou menos, eu morei. 10 anos, acho que eu tinha. Até os 10 anos. É, 10 anos. Meu pai que fez a casa, né? É de... Uhum. Eu acho que era de pau-pique mesmo, eu não lembro. Mas o chão era de terra, não? Chão de terra. Ah, chão devia de ser terra, de pau-pique. De palha, tudo esse tempo eu vivi. Banheiro, né? Fora? Banheiro fora, uhum. Tudo isso aí. E eu vou fazer também aqui, o planejo de fazer um banheiro seco, agora que eu tô conhecendo, né? Sei. Vou fazer fora. Vai fazer um lá fora também. Pra olhar a paisagem, né? Também. Enquanto tá obrando. É. A ideia é tá fazendo aqui, mas eu vou fazer. E o chão dessa casa, que jeito você vai querer então, fazer, aqui, né? Como é coisa de infância também, que eu gostava muito de, como é que fala, de ladrilho, de tijolo à vista. Ah, né? Daquele tijolo, né? Tijolão. Um tijolo consegui, bem queimado. É. Legal. Aí, como eu sou associada na chave, eu um dia mandei mensagem lá, não foi 2 horas, me doaram o tijolo, tá tudo em cima ali. Mas que chave? O que é isso? É um bairro que eu tenho, um bairro da Chave. Você passou ali pra vir aqui. Vindo de Socorro, passa no bairro da Chave, depois Visconde, depois a Lebrinha. Uhum. Então, nesse bairro, né, sou associada lá numa associação, os produtores, daí eles me doaram o tijolo. Mas que beleza! Então, andando pra pôr na cozinha, né? Uhum. Porque eu gosto muito nessa desse chão. Nessa parte aqui. Nessa parte, porque pelo menos, vamos dizer aqui na pia, você chega e absorve a água, né? Então, não precisa ficar... Uhum. Qualquer aguinha lá, tá passando um paninho, isso aí não é muito legal. Tá aí bom. Eu não gosto. Legal. Ô, Ana, você conseguiu calcular, né, comparando, talvez, com uma casa convencional de terra, cimento e ferro, pedra, cimento e ferro,
se sairia mais barato a casa do outro tipo? Como é que é? É muito baixo custo, né? Você acha que essa aqui é mais baixo custo? Mas você não botou na ponta do lápis, não, né? Ainda não, porque não terminou ainda, né? Mas você tá, então você tá anotando tudo? Tô anotando tudo. É, a construção dela, eu creio que seja mais cara, é porque veio a base de mutirão, porque a Helena, a gente foi no mutirão dela lá também, né? A gente foi lá. Vocês foram lá aprender. Vamos lá ajudar ela. Ajudar. Né? Ronaldo, né? Uhum. O Daniel também foi. Então, é assim, agora eles vieram, mas se for para pagar uma construção desse tipo aqui, é mais caro que o convencional, viu? Se for para pagar, porque elas aqui não tem mão de obra especializada, exatamente, né? Exatamente, é difícil quem pegue um serviço desse, né? Uhum. Então, é, porque nem sabe, né, como que faz. Exatamente. Mas o Bastãozinho, ele viu a outra obra, ele já fez a dele, né? É, fez a... Eu acho que é a quarta casa que ele tá fazendo com essa aqui. Tá. A terceira, não sei o que ele tá fazendo. E ele já viu, já meteu as caras para fazer? Não, e ele é muito criativo. Ele é muito, tudo ele dá jeito. Olha, aquele, esse, para subir aquele pau lá em cima, você teve aquele, que é o esteio, né? O esteio central ali, né? Central. Você vê a criatividade dele. Tá tudo gravado, né? Que a gente fez tudo, a gravação. Mas foi emocionante ver ele colocar esse telhado lá em cima. Que legal. Agora, entre você vai botar forro aqui? Não. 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 Então, ali vai ficar um vãozinho, então? Vai, estão pensando até pôr um vidro lá em cima. Os passarinhados não vão entrar tudo vai, aí? Vai, com certeza. E daí, você não vai achar ruim? Não. Mas deixa assim pra ver, depois a gente coloca, né? Vê o que assim. Acontece primeiro, né? Tá certo. É. As portas você já tem, não? Tem. Ganhei também. Você ganhou? Eu vi, tem janela antiga, né? Tem. Usada? Tem, é janela isso? Antiga, né? É o seu Zé que me deu, ele tá de vir ver aqui também, né? Uhum. O resultado, as portas já tem também, tá tudo. Falta comprar o batente daqui, que não deu para estar fazendo. Esse aqui também é um calipe, que a gente já... Serraram aqui do sítio mesmo, né? Mas ficou bonito então, assim, né? Ele meio grosseiro, já, né? É, ficou. Não é muito aparelhado, né? Não, mas nem pode, né? Fala, falou que vai precisar lixar para pôr as portas, né? Porque aqui não vai ser porta, aqui vai ser só uma passagem, né? Aqui vai ser passagem, então você vai deixar desse jeito só. Vou deixar assim. É, dá uma lixada para não soltar ferpa na mão na hora que mesmo. Pegar, né? É. Que legal, né? Agora, vocês já planejaram, por exemplo, como é que vai fazer a parte de elétrica, hidráulica, os fios e os canos? Então, sim, já está tudo planejado também. Já? Já está tudo. Ele vai quebrar, ele vai cortar aí nessa parede, com é isso? Com certeza, é. Mas ele falou que jeito que ele corta isso, com a maquita, não? Não falou nada, filho. Não falou nada? Não sei. Sei que você está acreditando nele. Eu, na verdade, se eu pudesse ficar sem energia elétrica, eu gostaria, viu? Mas não tem como, né? Ué, mas você não vai ficar com duas casas? Naquela tem e nessa não. Quando você quiser passar férias, verdade, você vem aqui nessa. É verdade. Para ficar tranquila. Então, você está planejando também alugar fim de semana aqui. Quando terminar, entendi. Tem terminado então. Porque se uma pessoa que gosta disso aqui, né? Mesma sensação que a gente tem, a gente quer passar para os outros, né? Uhum. A pessoa foi que está bem terminado, vim com certeza, alugar fim de semana. É verdade. Eu quero fazer uma cozinha também, aí eu quero fazer de pau a pique, uma cozinha, né? Vai ser planejado já de estar fazendo um fogão a lenha para jogar água quente dentro dessa casa aqui. Então aqui não vai ter fogão a lenha? Não, dentro. Aqui dentro não. Vai ser fora ali. Vamos grudado com esse aqui. Vai ter um fogão lá fora com serpentina para trazer água. Para trazer água quente na casa. Então a ideia é essa aí. Falar nisso, você vai ter que botar uma caixa d'água ali em cima, não vai? Eu tenho já a caixa aqui. É daquelas azul bem bonita mesmo? Isso, tem ali. Bem aquela melhor. Linda azul, né? Sim, tem. Como você vai esconder ou você não vai esconder? Não. Porque a casa tá tão linda, Ana, que botar uma caixa d'água de plástico ali... Mas já tem lá de lá e já tinha, né, caixa d'água. Não, mas ela não vai ficar dentro da casa? Não, vai trazer a instalação de fora. Ah, a caixa vai ficar lá fora. Vai ficar lá fora. Ah, entendi, tá. Eu pensei que você ia botar ela aqui dentro. Não. Ali naquele buraco, ali naquele espaço ali. Ah, não. Você não vai fazer mezanino em nenhum lugarzinho, não, né? Tipo assim, é um outro piso ali, é como se fosse um segundo andar em cima do quarto, entendeu? Não. Porque ela é alta ali em alguns lugares, né? Eu ia fazer no banheiro aqui, que eu vou fazer em cima
Eu falo um porão suspenso, eu já falo isso, assim, é um porão, é isso que é, o mezanino é um porão suspenso. Ah, tá. É bem isso não, mesmo, não, é. Então, vai ser aqui em cima do banheiro, pra eu guardar as coisas, né? Pra guardar as coisas. É, ali eu vou ter a portinha bem fechadinha, planejou o bastãozinho, fazer isso aí. Tá certo. Então, aqui a gente vai terminar o banheiro assim, vai pôr uma laje, né, pra ficar forte, pra não... Ah, tá. Desmoronar fácil e vão pôr em cima lá. Legal. É. Quanto tempo que foi feita essa casa, você lembra? Acho que nós começamos em... Quando, Daniel? Tá marcado lá em casa. Então, não, não. Começamos 3 de dezembro. Que a gente começou. Então, aqui. Deu dezembro, janeiro, fevereiro, março, só. Abril. Porque, então, uns 4, 5 meses, mais ou menos. 4 meses. É. Até o Bastãozinho, ele fez a conta lá, que ele é muito... Assim, nossa, não precisa nem calculadora, nada. O homem faz tudo vai na cabeça. Ele fez lá, ficou 200 dias trabalhado, 200 dias de serviço aqui. Contando com mutirão, assim, de 6 pessoas por vez. Peraí, assim, 200 dias de serviço? Trabalhado. 200 dias, entendeu? Ele fez a conta mais ou menos lá, deu isso aí. Aí seria quando, Daniel? 4 meses de serviço? Não, não, é muito mais, né? Mas ninguém trabalha sozinho pra fazer uma casa dessa. Não, não trabalha. Tem que ser no mínimo 2, não, né? Não, ele fez isso aí pra ter uma base, pra né? Ter uma mais base, ou menos, é. quanto tempo de serviço. E como que ele cobra assim, ó? Ele cobra por dia, cobra pela obra, empreita, como que foi? O meu aqui foi mais a base de troca de mutirão, né? Sei. Mas eu pago ele. A senhora paga ele? Precisa, por né? Fora, né? Por fora, cada dia que ele trabalha, a senhora paga ele. Ele sim, ele pra você ter uma ideia... Nem carro ele tinha, ele emprestou um carro lá em Jacutinga para vir em Monte Sião, para trazer a família, a filha dele e a Rosa, né, que é a esposa dele, e a Helena, que é a irmã, aí o Ronaldo trazia o carro dele aqui, sabe? Para trazer a família junto. Que legal. Então, agora ele já tem carro? Então, agora não sei, viu? Se ele veio a semana aqui, a gente quase não conversa, né? Tem o telefone lá, mas na casa dele não pega direito o celular, então a gente não tem muito contato. Tá. A senhora, aqui pega sinal de celular, não? Aqui pega. O seu celular? Pega. Isso, eu posso pedir pra senhora botar no modo avião, porque ele vai, às vezes, atrapalha aqui. Ah, tá. É, não é o barulho que faz aí, não, esse que fez agora. Dona Ana, tem umas garrafas. Quem que foi a ideia de botar essas garrafas aí? Esse aí que tinha lá na casa da Helena, eu copiei dela. Só isso. Ah, é? É. A senhora é uma boa copiadora, né? aí começamos também, aí ele fez uma pirâmide aqui de garrafinha, de garrafa né? Menor, que veio tudo da pousada do Eduardo também, que trazia pra mim, trouxe pra mim. Então, é assim. Tá certo. Você... Oi, fale. O Jorge também, né? Esses garrafão foi tudo Jorge. E esses azuis também, foi da casa do Daniel. O Bastiãozinho trouxe um também. Reuniu todo o povo que bebe e deu as garrafas, em vez de jogar no lixo. É. Ô, dona Ana, será que o Bastiãozinho pegaria outras obras? Porque já pegou, viu? Já. Já pegou a partir dessa aqui sua? Sim, a gente já foi ver a semana passada, dessa... Inclusive a Silvia. Ela é sua fã também, viu? Sei. Sabe tudo da sua vida. conversando com ela, né? Aí ela foi ver a construção dela lá, uma casa bem grande. Uhum. Tudo dessa mesma técnica também. Tá certo. Então não vamos espalhar o número dele, né? Porque senão ele vai ficar louco. Não. Não, eu nem sei o nome dele. Então tá bom. Ele sabe. Então a gente não sabe, tá bom. Quem tiver que achar o Bastiãozinho, acha. Tem que ir na casa dele. Vai ser por Deus. Não pega. Não pega o telefone. Assim que é bom, dona Ana, assim que é bom. É. Mas eu gostaria... um dos motivos de eu vir aqui é isso, porque a senhora é uma pessoa que queria construir com terra, né? Queria. Mas não conhecia essa técnica, não, né? Não, conhecia. Eu acho que a senhora sabe que a senhora vai ter uma casa bem confortável, porque a parede de terra, ela acaba isolando bastante, tanto o calor como o frio, né? Com certeza. Nunca entrei, assim, desse tipo. Dessa desse tipo, técnica, não. Não. Mas a senhora tem lembrança de como que era de pau a pique? Ah, é muito gostoso, né? É. Muito bom. Legal. Bom, então a casa depois, se a gente precisar ver mais alguma coisa, eu volto aqui pra, pra filmar e tal, e eu pergunto. Vamos mostrar a horta agora? Vamos. Tá muito molhado lá, não? Não tá, aqui nem choveu. É, mas deu um chuvisquinho agora na estrada, viu, garoto? Aqui, aqui não choveu, não. Não? Não, aqui não choveu. É, bem pouquinho. Bem pouquinho, então, deu. A terra que a gente usa... A terra que a senhora ia mostrar, né? Ali, ó.
Esse tipo de terra aí. É aquela terra. Precisa peneirar, não? Não, não precisa. Não precisa, pode ir com as pedras e tudo. Não, a gente tira, né? Tira na mão. Ah, vocês vão tirando na mão. Se for peneirar isso aí, vai. Aí eles vão mexendo, como diz a Lúcia, né? Vai temperando a terra com um pouquinho só de cimento, é. E vamos enchendo a sacaria e socando. É bem socado também, é tudo medido, né? Ele tem o plumo que ele vai medindo, então... Mas soca depois, assim, primeiro coloca no... Primeiro coloca, na faz parede. A camada inteira. E depois soca, assim, como se fosse com uma... Ah, soca é como um... Ah, tá, com soquete. Isso. Eu já vi, tá. Tá por lá, tá lá embaixo. Ah, não, do lado tem que bater também depois, não tem? Então, que... do lado também, quer ver? É um negocinho feio. Só vai trazer aqui ou vai? Eu vou filmar daqui porque não peguei essa vista aqui ainda. Não, é bom você aparecer lá, Daniel, sabe por quê? Porque dá ideia do tamanho da pessoa, da casa. Entendeu? Vou aparecer aqui, então. Isso, fica aí pra dar ideia. Isso aí mesmo. Ficou bem grande até, né? Nossa, ficou bonita. Ficou maravilhosa. Aqui, Daniel. Ah, então, esse aí é o soquete. Esse é o soquete. Que ele adaptou, né? Ah, você viu socando, tá assim, ó, em cima vi. Desses aqui. Isso aqui ele usa pra... Pra deixar do lado. Pra deixar quadradinho, né? Pra deixar quadrado. Esses pau é o que, dona Ana? Tá molhado. Pra que que é esses pau, você não lembra? Ah, eu imaginei estar fazendo, pendurar algum quadro dentro da casa, porque daí... Ah, terra, não vai na certo. Terra, né? Isso. Mas a senhora imaginou bem, viu? Sim. Eu acho que fez bem. É. Porque não sei, vamos ver. Só precisa deixar ele aparecendo, né? Pra saber que ali dá pra pendurar, né? Mas eles que fazem qualquer coisa nessa terra, você pode colocar. Pode, bucha, pode botar bucha. É, diz ele que pode. É. É, eu também não sei se então, pode. Então aqui não. Na verdade é o armário, né? Que eu vou pôr só da metade pra cima, não. Entendi, vou deixar vai ficar embaixo. Pendurado, né? Então. Pra mim fazer alongamento, né? A idade vem chegando, você tem que estar fazendo alongamento, não amachar pra pegar as coisas. Então, alongar pra cima. Alongar tanto lá na cozinha como na sala. Uhum. Como no banheiro, no quarto, aliás, né? Entendi. E ali que tá a caixa. Ser... Ali que tá a caixa d'água, né? Tá vindo tudo ali. Ó, vamos mostrar para as pessoas como é que faz em cima da janela. Ele fez o saco arredondado, né? É uma sobrancelha, na verdade. Ah, mas isso aí é um charme que ele deu. Aí ele vai pôr o olho, né? Principalmente na entrada de lá, né? Olho? Olho, é. Corta a garrafinha e coloca lá na entrada. Aí depois de acabamento aqui vai ficar... Pra ficar bonito. Fica. Dele. Legal. Em volta da casa vai ter uma calçadinha? Uma calçadinha. Precisa, tá. Né? Uhum. Precisa, é. A área vai ser da metade para lá, né? Vai ser a área. Ô, Danane, e esses milho que seco dele, é seu ou não? Não é, esse aqui é do meu cunhado. Tem café no meio, agora que eu tô vendo, né? Tem café. No meio, café novo, né? É, café novinho. Ok. Primeiro ano de colheita. Mas já dá colheita nessa alturinha? Já, é? Já tá. Já tá produzindo. Carregadinho já. Ó, o café é muito abençoado, né? Mas já tá colhendo ou não? Ainda não. Ainda não. Então, essas aí, janela antiga. Janela antiga. A minha primeira casa também, eu peguei janela muito bom, aproveitada. Janela que abre também. Sempre abrir pra fora a janela. Ah, lógico, é. A janela abrir diferente. Pra dentro é muito ruim. É. Parecia que ia gear esses dias, mas não geou nada, né? Não. Fala assim, eu tenho uma receita boa pro povo, né? A turma reclama muito de frio. Percebeu? Tá calor, o povo reclama. Tá frio, calor. O povo reclama. Tá frio. Eu tenho um remédio maravilhoso, chá de inchada. Pro frio ele pega funciona uma bem, né? Se funciona. Chá de inchada. Por onde que nós entra? É lá por baixo. Isso aqui é morango que tá aqui? Morango, então, né? Então, devido a essa minha construção, eu atrasei o plantio, né? Já devia ter plantado, já né? Já devia, tá, então. Ele já estava produzindo já, né? Uma época dessa? É, começa tudo as florzinhas lá, já tá. Começa com agora. É. Mas era pra estar já com sombrite, era pra estar com cobertura, né? Ah, isso aqui é pra senhora colocar o sombrite, agora que eu vi, Coloca o sombrite, é na beirada, assim, do canteiro, né? Porque eu não uso plástico, sabe? Ah. Não, o sombrite é para proteger do sol forte ou da chuva? Não, é mais para... Aqui é túnel, né? Seria o caso. Mas eu não tenho túnel, porque por enquanto não consegui fazer ainda. O sombrite é mais para o cara de terra, né? Para ficar um morango limpinho. Ah, por causa de terra. Ele produz em cima do sombrite. Ah, entendi. Nossa, tem bastante variedade de coisa aí, hein? É.
A gente faz entrega, né? Então, por causa da pandemia, eu fazia feira, mas depois eu parei com a feira. Daí começou com as entregas. Com as entregas a domicílio agora a gente faz. Uhum. É. Pimentinha cambari, né? Sim. O medida. Povo compra isso aí, não? Não, nem né? Passarinho come. Passarinho come. É. Come e vai espalhando, né? É verdade. É. E o Tião também come. Quem? Tiãozinho. Ah, o Tiãozinho gosta, ele pega adoro pra levar, né? Essa terra aqui tem quantos alqueires, dona Ana? O meu é... Ou não tem nenhum alqueire? Tudo era... Quanto que era mesmo, meu Deus do céu? Quantos metros? Quantos metros que era? Ah, vocês dizem que a gente foi dividido, né? Os filhos, ficou 1.000 metros cada um. Ah, que era dos meu pais. Aqui era do marido, é nosso, né? Uhum. Aí o marido faleceu, e aí as crianças que vieram tirar as partes deles, e tiraram. O meu eu fiquei com 3.000 metros. Uhum. E a senhora está fazendo tudo em 3.000 metros? Tudo em 3.000 metros. Tá. Então, aí o Ronaldo está comigo, né? Aí quando dividiram, cada um quis a parte deles, aí eles pegaram o direito que eles tinham. E o Ronaldo falou, não mãe, eu vou, minha parte vou ficar junto com a senhora aqui. Uhum. Ele tá aqui. Ele vai construir também aqui uma casinha de... E na verdade quer fazer tipo uma pousadinha, né? Quer sei. Fazer lugar pra alugar. Uhum. Vamos fazer, vamos ver a hora que ele... Resolver, né? Resolver fazer, né? Terminar a minha, né? Daí legal. A gente vai... A senhora quer entrar na horta ou quer que começar sabe. As coisas aqui de fora? Já quer na horta? Vamos na horta primeiro, depois a gente vê aqui fora, que eu tô vendo que tem muita planta pro lado de fora também, né? Tem. Planta que nasce sozinha. Então eu fiz um curso, foi em 2000 e... Nossa, faz tempo. Eu não tinha o Renan, meu, que hoje tem 21 anos, faz mais de... da bioenergética, e eu tinha muitas ervas aqui. Tinha mais de 70 ervas eu conseguia plantar. 70? É. Não é pouca coisa, hein? É, porque as punk também é remédio, né? Então elas incluíam tudo. Então eu tinha. Mas depois eu não... Aí comecei outras coisas e acabei deixando. Mas só então a senhora ficou. Não está dando muita força nas ervas medicinais? Não, eu tenho assim. Não, você falou né? Que não deu muita força no quê? Não, daí não deu muito certo, que tinha quem trabalhava, né, já com a bioenergética, eu só fiz o curso, né, eu não pratiquei. Então é que a gente aprendeu bastante, né, sobre as ervas. E o que é bioenergética? É medicina natural. Uhum. mas que inclui as ervas? O tratamento, na verdade, é tudo natural, né, tudo sei. Com as ervas, né. Uhum. Ah, isso que a senhora não deu continuidade, né? Não deu continuidade, mas tá eu fiz o curso, né, importante que a gente aprendeu bastante. Mas sobrou um monte delas aí, né? Tem bastante. E a senhora usa elas? Uso. Direto, na verdade, chá é nós mesmo, né, Daniela? Como é que é a sua saúde, dona Ana? Graças a Deus, perfeita. No... Agora, né, que eu vim de Monte Sião, na verdade, faz, eu acho que trabalhava lá com o Ronaldo, faz 2000 e... Trabalhava 2010, com o quê? Tricô lá, mexia com eles lá, com o negócio. Ah, porque Monte Sião é tricô, né? É tricô. Aí eu fiquei doente, né, lá, deu um problema na vista, né, no problema do... Ah, aí chegou um dia, eu falei, Ronaldo, eu vou embora, eu não vou... Eu queria já começar a mexer aqui, porque aqui é tudo café, né? Aqui é subida, é café, é tudo café. E aí, eu vim, passei no médico lá, inclusive o Gervaso, né? Que é o engenheiro agrônomo que me ajudou aqui. E aí, eu queria vir plantar, fazer já lavoura aqui. E aí, o marido era muito... Não queria que eu mexesse com café. Aí, chegou um dia, eu vim... E eu peguei, cortei 41 pés de café aqui. Eu cortou? Cortei mesmo, sabe? Sem mas ele rebrota, não rebrota? Dele, rebrota? Não, mas pra mim fazer minha horta, né? É. Fazer minha horta, fazer minhas coisas. Como é que você planta no meio do café? Mas a senhora cortou condição. E destocou? Cortei, aí o Ronaldo, né, veio, eles primeiro, você tem que cortar tudo, as ramas, pra depois cortar. E aí comecei, aí peguei 400 metros pra horta e peguei o resto e plantei o cafezinho novo, o café orgânico que eu tenho hoje. Aí eu comecei a coisar. Aí, mas por que a senhora tirou um para replantar? Tirar, porque é café velho e é café o plantio diferente, né? É aquele antigo, o mundo novo. Ah, então é 3 variedade por diferente. 4 é. Ah, o jeito de plantar o também. O jeito de plantar é diferente, que é muito largo. Espaçamento. Né? Espaçamento, exatamente. Agora vocês plantam mais pertinho e do agora outro. Agora mais pertinho. Tá. E aí o Gervaso veio e alinhou para mim o cafezinho orgânico e eu plantei. Plantei acho que 350 pés naquela hora. E a senhora já está colhendo eu também, não? Colhendo. Já? Estou, faz tempo. Então a senhora vende café orgânico? Vendo.
Que chique, hein? Faço, né, e torno fogão a lenha. Torno fogão a lenha. Ah, isso aí então, ia ser bom de ver. É. O que mais que a senhora tem aqui, então? A senhora tem... Quer subir na horta? Vamos lá, então. Vamos lá. Depois eu pergunto para a senhora essas plantinhas que tem aqui fora, que eu tô vendo que tem muitas já, né? Tem bastante. Tem o meu portão. O pessoal gosta muito de ver a horta. Tá aqui no entrar, gente, um dia se compra. Porque assim, a comida... Cedo, tem horas para aquele horas pro Hora Pronobis. É. A senhora faz o suco verde. Faço o suco verde, assim, você come ele na pontinha, essa mais novinha, né? Os ponteiros, né? É. Você pega e come, né? Subindo na horta já. Um dia aquele, outro dia é a capuchina também. Um dia é comestível, é. Que é legal. Comestível também. Eu falo assim, na minha horta não passa fome. Você come. Com certeza, né? Olha que beleza, gente. Isso aqui é azedinha. É azedinha. Então o que eu tenho importante também aqui é o plano de manejo, né? Como a gente é... Plano de manejo. Certificado. Onde é que tá isso aí? Aqui, ó. Com tudo que a gente... Porque a gente tem reunião, né? Que é a turma pra gente sempre dar o CS. Eu sou certificado da OCS. Alguém já denunciou que a senhora é presidente da OCS. Sou. Aqui atrás, eu escutei falar. Então assim, ó, a gente tem o plantio, né? Que a gente faz a preparação do solo. Tudo que é usado no solo é tudo anotado aqui. Mas é só do seu aqui? É só do meu. Só do seu? É só do meu, ó. Só tem que contar a história aí para os outros verem. Eles vêm de vez em quando aqui olhar? A gente reúne, né? A gente reúne e olha de cada um, né? É, ó. E aqui é o plantio, né? Tudo que você pôs no solo e aqui é o plantio. Então tem que ser bem, como diz, bem explicado, né? Bem aí, é, ó. Tem que ser claro, né? Tem que ser claro. É. Então aqui daí a pulverização, que a maioria da pulverização, você pode ver lá o biofertilizante, eu que faço também, né? Então, o que a senhora coloca na terra? A senhora faz o composto? Faço compostagem, né? Primeiro protege ele de faço cobertura morta, né? A gente fazendo. Eu pego traz mato de fora ou trago, só daqui? Manda ver, eu trago ali, que tem um monte ali. Eu pego daqui, tudo que roça também eu trago aqui também. A cobertura, mais aí eu que faço também as compostagens. Mas a compostagem a senhora faz num lugar certo ou faz do lugar que já vai ser o canteiro mesmo? Não, eu faço separado. Separado. Tem que ter um tempo, né, a compostagem. Tem que ter um tempo para ele... Pra ele poder compor. Mas então, o que a senhora coloca? Assim? A senhora coloca esses restos de folha, resto de capim, que tudo mais? Tudo que é dentro de casa, eu tenho um lugar que eu faço a compostagem lá. Na verdade, eu coloco lá o que a galinha come, que solta a galinha também. Lá faz 3 horas ó, que elas botam, né? É. Aí eu solto. Pra comer os bichinhos, né? Pra comer, porque escorpião, ela precisa disso. É. Aí eu deixo ela, vai lá na composteira que eu faço lá. O que ela come, bem, o que ela não come vai ficando lá, daí a gente traz pra fazer pro minhocário, também tem um minhocário, né? Uhum. Daí eu tiro o húmus de minhoca e trago pra horta, mas quem me ajuda no minhocário. Mas a senhora peneira, o húmus a senhora peneira, então, pra ficar com as minhocas e só a terra. Aí você tem um processo, um jeito que você vai colocar uma, por exemplo, esse sombrite. Você coloca lá e põe comida em cima. A minhoca passa tudo pra cima, quando ela não tem mais comida embaixo. Tá. Ela sobe e aí você tira. Tá. Porque deixa um pouco de minhoca só, não precisa deixar tudo. Que elas então, reproduzem depois mais, né? Reproduzem bastante. E a senhora falou de pulverizar. O que a senhora pulveriza aqui? É biofertilizante? Eu uso bio, né? E eu uso também, sabe a kombucha? Não sei se você viu falar. Já. Eu uso o álcool da kombucha também. É vinagre de álcool, mais que eu uso pra pulverizar, pra pulgão, essas coisas. Ah, é vinagre de pra álcool. Pulgão. É, e entrou agora também, que eu tô fazendo teste ainda, fiz, mas deu certo. É. Do vinagre da kombucha, né? Vinagre da kombucha. Isso, eu uso. Só que a porcentagem tem que ser menor do vinagre da kombucha, né? Porque é muito forte. Deve ser muito forte, exatamente. Que praga que a senhora costuma ter aqui? Ah, mas aqui é pulgão, né? É pulgão. É, mas é lesma pulgão. Nunca teve, caracol? Teve também, uns tempos. E aí, o que a senhora fez? Ou não fez nada? Esperou elas acabar? Acabou sozinha. Acabou. Vinagre, eu usava vinagre de álcool também. E funcionou, Daniel? Funcionou também. Uhum. Bastante. A kombucha, o teste que eu fiz foi primeiro numa couve que eu plantei. É. Então assim que eu plantei eu já passei, né, porque o grilo corta, né?
Não cortou nenhum. Daí o grilo mim, corta o grilo aqui da senhora? Corta. Ah, meu corta. Lado nunca o grilo atacou. A lagarta ataca, mas o grilo não. O grilo é bem. É. Olha só. Ele corta certinho. Olha só, no meu lado não tem grilo não. Ó, olha a salsinha da dona Ana, gente. Que saúde cebolinha, dessa salsinha. Cebolinha ali. A nirala vem. Tem nirala lá pra cima. É. Vamos fazer um por um aqui? A senhora planta essas coisas porque o povo pede ou porque a senhora gosta dessas aí e aí é o que tem e a senhora leva? Como é porque é? A gente planta conforme a demanda, conforme eles pedem, né? É o que eles pedem. É, aquele espinafre, mesmo uma cliente lá falou, meu menino gosta muito do espinafre. Aí eu vi plantou. Isso e já plantei, então a gente leva. E outros pedem também, né? Aí a gente acaba... Levando para todos, exatamente. Esse aqui eu acho que é. Será que é o caruru? Esse aqui, é ó. Caruru. Esse aqui, olha a força do caruru, gente. Ai, lindo, ó. Você acha bonito esse desenho. Esse mancha que ele tem, né? Exatamente. A senhora comia essas coisas antigamente? Não? Comia. Serraia, caruru, cambuquira, brô de abóbora? Toda a vida. Tudo. Toda a vida. Foi criado assim, né? Foi criado nisso. É. A gente sempre comeu. E esse tem um aqui que eu acho que é. Eu não sei como que a senhora chama esse aqui. Rubi matimango. É. Picão. Erva macaé, chama também. Erva macaé também tem, é. Uhum. Mas esses remédios, assim, o picão, o rubi, a mãe e o pai conhecia isso, não? Conhecia. Usava? Usava. Na verdade, o matimango, a turma faz também, é sabão, né, de cinza e usa muito o matimango, né? Bota no sabão de cinza, é verdade. E ele é mais para machucadura, né? Uhum. Machucadura, a pessoa que machuca, faz mercera. Pode macerar ele e passar, não. Isso, exatamente. A ervilha dá bem aqui? Produz bem, viu? É. Ervilha torta? Isso, essa ervilha torta, é. Ervilha torta. Esse inhame qual que é? O Japão, não? Na verdade eu não conheço, mas é esse que eu planto, pego as mudinhas e planto aí, mas não sei, Japão tem diferente? Tem dois tipos? Não, é porque tem vários tipos de inhame. Não sei. Você lembra inhame de porco, inhame rosa? Aquele grandão que pica. Pica a boca da gente? Isso, é. Não, então não. Tem uns que pica a boca nossa. Uhum. Eu pensei que a senhora conhecia eles. Não, o inhame só conhece esse. É. E o inhame grandão, né, que o Daniel que tem lá, né, Daniel? Cara. Cara. Esse aí dá pra comer, não? Sim, quer dizer, dá pra comer cru? Não sei. Ah, nunca experimentou? Dá uma fermentada, né? E se eu faço o Dona Ninho e eu dou uma ferventada nele. Só dá uma ferventada. Só faz Dona Ninho pra senhora tomar? Nós, pra nós tomar ainda, né? Só acho pra nós. Legal. Essa couve aqui, né? Como que a senhora chama essa couve aqui? É verde escura, a gente chama ela. A verde escura, né? É. Ah, olha o tanto ali de capim. É braquiária, é isso, não? É, ela é braquiária. Mas onde que a senhora arruma isso aí? Ah, uma vizinha lá que falou pra mim que ela tinha. Daí ela foi buscar. A senhora foi buscar? É, eu fui buscar, o Silvio me ajudou. A senhora tem carro, não? Tem, uma Fiorino. Tem uma Fiorino. Mas então a senhora consegue transportar, consegue, né? Consegue, consigo. É. Claro, sim. Legal. Isso aqui tem. O que, que é? Chicória ali, né? Alface? Alface. O de trás é chicória, né? Chicória. Beterraba. Cenourinha também. Cenoura aqui também. É mais pra. Eu uso mais cenoura assim. Eu tenho sempre, por causa que eu faço suco verde, né? Então eu uso a folha. Ah, a senhora não vende a cenoura então? Porque é pouca, né? Vende, é pouca, mas assim. É bem ruim de nascer a cenoura. Dessa vez que foi pro pão. É? Porque é o peixinho. É, o peixinho. É. O pessoal pede muito peixinho, não? Pede bastante. Gosta? Gosta. E a senhora já fez? Os veganos, né? Os veganos. Os veganos gostam muito. Comer frito, né? É. Exatamente. A senhora já comeu peixinho frito? Já. A senhora acha que tem gosto de peixe mesmo? Eu também não acho que tem, não. Mas é gostoso, né? É gostoso, mas você, viu? Gosto de peixe. Se você pensar que tem gosto de peixe, tem. Se você pensar que tem, aí tem, né? Verdade. Eu também concordo com a senhora. Então... Ô, dona vai Ana, da mente da gente, vai da cabeça. Vai da cabeça, é isso mesmo. Essa coisa de plantar morango, porque aqui é a região de morango, é isso? É. Mas antigamente plantava? Bom, eu tenho, que eu sou da OCS, né, do Ronaldo Pereira, ele fala que ele planta morango há 40 anos. Tem gente que fala aí que é 40 anos que planta morango. Não, mas a senhora então, faz muito via tempo. Morango antigamente, seu pai plantava, tudo? Isso eu conheço desde que eu tinha, desde que eu nasci. Na horta, o arcanjo, então, né, lá do bairro da Guardinha, plantava. Plantava. A turma ele já... forrava com palha de arroz, eu lembro perfeitamente. Sim, palha de arroz, é isso. Exatamente. Mesmo. Exatamente. A própria pé do arroz, né, que ele trazia também, forrava os canteiros, isso eu lembro.
O pé do arroz é a haste, o capim, né, do arroz. Do arroz, exatamente. Botava no chão para proteger, para não pegar terra, né? É. Que legal. E como é que funciona essa coisa aí da associação? Vocês fazem entrega um, dois dias por semana? Lá é a associação, é para fazer para merenda escolar, né? Ah, é para merenda escolar. Para merenda escolar, a associação lá é. Então não é para entregar para... Não é para entregar para as casas das pessoas? Não, né? Não. Lá é, tem entendi. A Dora, né? Que é muito, muito gente boa. Então a gente sempre orienta a gente. E lá é mais para. Mas eu, merenda escolar, fiz só uma vez. Por causa que. Pouco, né? Não, fiquei sozinha para trabalhar também. Então a gente normal dá conta das encomendas, né? Mas então para quem que a senhora vende? Eu não entendi para quem que a senhora vende. Nossa, minha produção? É. Eu levo na faço entregas. Nas casas, é isso que eu perguntei para a senhora, como é que funciona? É. Só que, não é com a associação, é isso que você está dizendo? Não, não é com a associação. Tá. Lá elas, é amparo que a gente faz, lá que eu fazia feira e agora faço as entregas. Tá, e essas entregas que a senhora faz, tem dia certo na semana? Tem dia certo, tem sábado. Dia, horário da lista, tudo. Tudo certinho? Tudo certinho. E aí, como é que é? As pessoas pedem o que elas querem ou a senhora leva o que tem? Não, eu levo o que tem. Eu mando uma lista, Daniel, que fala aí, A gente faz uma lista com todos os produtos que a gente tem, manda no grupo que a gente tem. Essas entregas que você perguntou pra ela, são os clientes, eles são da feira. Eles são clientes que iam na feira. Entendi. E ela pegou o contato, fez esse grupo, e aí ela passou a entregar pra eles, tá, no particular deles. Uhum. E aí a gente faz essa lista, tem horário certo pra eles encomendarem tudo, e aí eles encomendam o que tem na lista, a quantidade que eles quiserem aí, né? É. E aí a gente leva. Vocês no levam. Sábado. Você ajuda a levar? Você ajuda a montar? Eu ajudo. Vocês montam na sexta? É, aí a gente disponibiliza a lista na quarta, né? É na quarta, às 10 horas da noite, e vai até quinta, até 10. Até às 10. Tem um dia para encomendar. A gente até disponibiliza para mais um pouco, caso alguém esqueça, sabe? É. E aí depois, na sexta, a gente separa todos os pedidos, colhe as verduras, arruma tudo. Mas sexta no fim do dia, né? Porque se pegar a caloria do sol, aí fica ruim, né? É. Eu separo os pedidos à noite, a gente colhe das 4 às 6 e depois no sábado entrega de manhã. Ah, tá. É de noite e de madrugada que você separa as coisas, então. Porque senão murcha tudo, né? De noite. Ela vai dormir 7 horas da noite, ela não aguenta muito. Mas eu fico. Você até fica lá. Eu fico. Ô, Ana, e aí, como é que é? Você levava na feira, você ia num lugar só, as pessoas buscavam. Agora você tem que entregar, né? Tem que entregar na sala. Não encareceu um pouquinho pra você? Encareceu, mas facilitou, porque a feira, você tem muita perca, né? Ah, então você levava uma quantidade que sobrava. Que sobrava. E tinha mais pessoas junto na feira também. Você ia mais duas, três barracas junto. Então assim, eu não falava nada porque eu sofria. Mas aí quando veio um dia a Vera, então a verdura, ó, você vê. Eu faço as mudinhas, eu planto, eu cuido. A senhora faz a muda, a senhora não compra muda pronta. Eu compro alguns também, eu compro e faço. Aí chegava lá, murchava na frente da barraca ali, sabe? Nossa, eu murchava junto. Um dia chegou a Vera, ela quebrou eu, sabe? Ela falou, Ana, eu vou levar esse aqui, que tá mais murchinho. Então ela falou, eu chego lá em casa, ele volta. Mas aquilo com meu coração doeu. Eu falei, Vera, você tá... E logo depois, né? Mas depois doeu de alegria, tempo, né? Porque ela entendeu. Ela entendeu, mas ela é do nosso grupo, né? Ela é gente que pensa igual a gente. E outros não, outras pessoas chegam e querem pegar o mais bonito, né? Mas é que tinha muita perca. No final da história tinha muita perca. Então, do fim, acho que dá elas por elas. Agora é maravilhoso. Agora é maravilhoso as entregas. Porque o que eu levo, eu vou encomendado. Olha lá, por exemplo, o canteiro. Eu vou colher ele, o que tá vendido já. Tá certo. Então eu não sofro desse lado mais. A senhora sofria muito, então. Nossa, a vida toda. É que nem um filho, né? Só... Chega lá, murcha, né? E murcha aí na sua frente. Eu punhava em bacia, punhava pra proteger, mas mesmo assim tinha bastante perca. Uhum. Mas então agora esse lado já superou. Graças a Deus esse lado agora é as entregas, né? Que eu faço as entregas. E tem a turma dos Pereira também lá, que é um grupo de orgânico que eles me fornecem também, né? Esse Ronaldo Pereira. Para complementar mesmo, o seu. Para complementar o que eu não tenho. Tá certo. Eles me ajudam bastante também. Nossa, na verdade é uma camisa, né? Tipo de uma cooperativa. Tipo de um grupo. Um grupo, né? É, tipo de um grupo. Ô, dona Ana, e o custo do produto, assim, o preço, né? O valor.
Ele é equivalente ao convencional, assim, que você não, compra? Não, é mais carinho, né? É mais caro. É mais caro, porque... Quanto mais caro, mais ou menos? O dobro, 50%? 30%. A lei é 30% mais caro. 30%? Porque, 30%. Essa é a lei, é do orgânico, né? E vocês seguem isso aí? Eu sigo isso aqui. 30% mais caro. 30% mais do que o preço. Uhum. E agora tem, né? A gasolina tá cara para estar levando, nossa, né? Nossa, então, a gasolina tá encareceu demais, né? Encareceu. É bravo. Mas eu tô vendo essa cerca tudo assim aberta, né? Não, eu então... quebrei ontem. Quebrou de raiva? Não, chegou a máquina aqui e eu precisava ir lá rápido. Ah, a senhora saiu por ali? Aí, ó. E você não filmou ela quebrando a cerca, Daniel? Ah, ele não tava. Ele não tava aí. Eu não tinha deixado. Você não tinha deixado. Não. Não tinha deixado. Porque assim, eu tenho nascente e a mangueira de água passava junto em cima. Ah, então se passasse em cima da... Então, eu não sabia, né? Então, pra correr na frente do trator. Aí eu falei, vou por lá, vou, porque lá tem que abrir o porteiro, tem que dar a volta por baixo. Foi pra mim, ainda bem que o bambu tava velho, né? Tá. Eu sabia que ele tava... Que a minha cachorra passava por aqui. Já que você passa, deixa mas pelo passar. Vão, né? É. Escuta, mas é que não entra galinha, cachorro? Ah, a minha galinha é de granja. A granja é mais sossegada, né? Então ela é como chama? Ela é aquelas... Como é que fala, Daniel? Ela é poedeira, né? Ela sim, as poedeiras, poedeiras. É. Então, e aí ela... Nem pra cá ela vem. É pouco tempo, né? Que ela só vai na compostagem a senhora e abre depois que elas botaram lá pras isso, 3 horas da tarde, né? Você falou. Três horas que eu abro lá. Então, aliás, tá na hora ou não? Já não tá ainda. Ainda não, né? Não. Ah, então nós vamos ver abrir lá, né? Não, tem. Eu não sei nem que eu solto ela, mas tem dia sim, dia não. Agora, como eu tô com o cafezinho colhendo café, então eu solto um dia sim, um dia não. A senhora tá colhendo café? Tô. Quer ir colher café enquanto nós vamos conversando? Aí só vai conversando da sua vida, conta os seus passados. Se eu não tivesse aqui, o que a senhora ia fazer hoje? Eu? É. Que trabalho? Torrar café. Ia torrar café? É, o café acabou. Então mas então quer torrar? Vamos torrar café então. Então tanto faz, vamos fazer alguma coisa. Porque senão o povo fica falando. Você não mostra fazendo nada, só fica conversando com o povo, nós enjoa. Então vamos fazer alguma coisa. Aqui as mudinhas onde eu faço também. Aqui que a senhora faz as mudinhas, né? Aqui os produtos que eu deixo lá, porque não pode ficar no claro, né? E não pode ficar... Não pode tomar luz, né? Não pode tomar luz e não pode ficar também muito abafado. Então eu faço aquilo lá. Fica ali no arejado e protegido. Exatamente. A senhora faz remédio com flor? Aquela flor da cravina, aquela coisa, não? Para pobreza, faço. Faz? É repelente. Faço. Repelente, né? Uhum. Aí eu faço no álcool, faço na água, faço no... O seu café tá ali atrás? Trás. Vamos só mostrar ele, né? Depois a gente vai lá torrar. Isso aqui é secador de banana? É, aí perdeu essa banana aí que não... Por que perdeu? Tempo que eu não tive de mexer, aí era pra passou a hora. Mas eu faço aí também tomate seco, já fiz, ficou... Mas dá pra comer, não dá, dona Ana? Essa banana? Ah, não, não dá mais não. Isso aí o que é esterco? Esse é o biofertilizante que eu faço. Uhum. Tem caldo de cana aqui, né? Que é passou melado ou açúcar mascavo. Como não consegui nenhum nem outro, fiz o caldo de cana. E o esterco fresco, né? Caldo de cana, esterco fresco. É, e por enquanto tá só a cinza ainda. Eu não consegui, não deu tempo de fazer o resto ainda. Tem mais ingrediente aí? Tem bastante ingrediente, né? É. A gente coloca. Mas pode ir colocando depois, então. Pode ir colocando. O importante é estar aí. Legal. Fazendo. Né? Ah, essa planta aqui. Como que a senhora chama essa planta aqui, ó? Essa aqui, de amarrar as coisas. Juta. A senhora chama de juta. É. Cada lugar chama do nome. É. Já vi chamar de imbira. Imbira. Juta. Também a gente chama de imbira. Imbira também. Tá aprendendo, Daniel? Tô você não bastante, sabia, né? Não. Você tem um conhecimento. Nossa. Não, eu vou perguntando, por isso que eu aprendo, porque eu pergunto pra todo mundo. Fecha a porta, esses cafés já estavam aí, né, esses pés. Esse, aquele lá é mundo novo, é o único que eu deixei de lembrança. Não, o resto aqui é tudo. Ah, tudo seu, já novo. É tudo novo. Aquele ali que é o único, o velho. Velho, exatamente. O velho chama Mundo Novo. Não, o velho é. Eu esqueci o nome dele agora. O Mundo Novo é o seu. O mais antigo. O Mundo Novo é o meu. Não, o Mundo Novo é aquele que Catuaí é vermelho. Catuaí. Tá perdido nos cafés. Olha, fogão de lenha. Tem. Ah, isso aí é o café que a senhora... É, isso é o café que eu colhi agora, porque o meu café, ele é colhido selecionado, né?
É grão por grão. Cereja, é. E essa é a primeira etapa dele. Uhum. Porque ele é três floradas, como eu falo. E as três floradas tem que colher de acordo com... respeitar ela, né? Tá. Então, primeiro aí, agora, depois, pra segunda-feira tem uma colheita, eu acho. Que é a terceira. Depois, a última vez, a gente faz a catação. No... Esse é... Quando a senhora era criança, você escolhia o café? Não. Escolhia o café também. Colhia. Colhia. Era seu o café? Não, era dos outros. Não era, era de ameia. De ameia. Cafézinho. Nossa, o que é de ameia? Você não sabe o que é de ameia? Não, não. Ah, explica pra ele o que é de ameia. Agora eu não sei. Ah, você trabalha, o café é meu, por exemplo, você pega meu café de ameia aqui, né? Eu dou o café, eu terra pra você trabalhar e você colhe o café, metade seu, metade meu. De ameia. De ameia. Metade pra cada um. Por exemplo, aquele lá, se você tivesse escolhido aquele lá, metade era seu, metade é meu. Ah, entendeu? Ai, que legal. É um jeito que o pessoal, eles driblavam dinheiro, não precisava ter dinheiro. É verdade. Aqui é a casinha do café. Já estava aceso o fogo, a senhora já tinha até deixado, né? Deixei aqui. Olha que belezinha. Como a gente vai precisar torrar, né? Mas não agora, pode ser. Não, pode ser agora. A senhora ia mesmo torrar o fogo. Aproveita que o fogo já está aceso, vai ter que acender de novo. Não, mãe, tá tranquilo. É só mostrar que jeito que eu torro o café. Tá. Então o café também, ele é... Tem aqui, ó. Ah, esse aqui já é ele já... A senhora passou no pilão já. Esse aí já beneficiou. Já beneficiado. Mas esse é o pronto? Esse é esse. Que chique. Pé na terra. Ó, tem marca. Tem. Mas é sua marca ou é da associação? É minha. É sua? Uhum. Pé na terra. Mas a senhora anda descalço aqui, não? Eu ando, a maioria eu ando. Hoje não. Hoje tá frio. Hoje tá frio. Tá, assim o café a gente beneficia, né? Ele a gente limpa, mas depois a gente... Mas como que beneficia esse café? A gente, na máquina, a gente... Porque ela é em coco, do jeito que tá lá, né? Sim, ali aí fora. Aí a gente limpa, tira a casca do café. Isso. Beneficiar é isso. Depois a gente seleciona manualmente, eu e ele, talvez a gente ajuda e fica assim. Mas que máquina é essa? Porque eu sei ver fazendo pilão. Agora, que máquina também é essa? Também é o pilãozão que eu tenho aqui. Tem um pilão grande. Isso é um pilão com duas pernas? Olha, é o primeiro que eu vejo com duas pernas, que legal. Parece um manequim. É, parece um manequim, verdade, é isso mesmo. Então, e assim é só que a gente, como eu falo, a gente torra, a gente pega ele e pô, deixa só o café, porque a turma faz bica corrida. Bica corrida o jeito que beneficia, torra. Nem limpa, né? Não. A senhora abana esse aí? Eu abano. Abana, nossa. Na peneira? Na peneira. É. Peneira tá tudo por aí, ó. E aí a gente torra ele. E a senhora falou da máquina, essa máquina é sua aqui ou é de... Não, não tem, eu pago para limpar. Paga para limpar no lugar que faz isso aí? É, maquininha pequena, né, que a gente manda, que aí pelo menos dá... Isso aí, faz num instantinho, né? É rápido. No pilão é demorava. No pilão é demorado. Mas de vez em quando a gente usa o pilão também, viu? É. De vez em quando usa. E esse negócio de torra café? Que, olha que diferente, eu não estou entendendo o que é. Não, eu vou só demonstrar aí, não. Aí a gente pode fazer o quê? A gente pode... Não, mas a gente fica esperando aí. Vai, mas demora. Nossa, uma torrada de café demora. Ah, entendi, só vai colocar ali em cima. É, bom. Ah, só tá. Só pra você ver que jeito que é. Só pra ver que jeito que é, tá. Uhum. E ali fica no fogo direto? Fica. Ah, fica, é. Eu uso um garfinho quebrado aqui, pra segurar. Ah, isso aqui é a gambiarra, né? Gambiarra. Pra fechar ali. É. Esse não é o primeiro 17, né? Esse é, né? É. Daniel, você quer colocar pra mim aqui, por favor? O Daniel que faz as forças. Daniel faz as forças. Aí ele vai pra lá. Eu virava ele na mão. E aí o Ronaldo inventou um motorzinho pra... Pra virar... Pra não cansar a sua mão. Exatamente. Aí faz isso. E torra. Na verdade, uma torra de café leva aqui... Vamos desligar, senão eu não escuto o barulho. Ah, então, a torra de café leva... Menos a minha aqui leva 1h20 pra tirar uma torra de café. 1h20? 1h20. Vai precisar controlar o fogo, né? É, controlar o fogo, exatamente. Não pode ser de mais nem de menos. Não. Tem que ser um... A gente, então, pegou já... Pegou o jeito. Mas assim, e aí, uma hora ele vira sozinho aqui, depois eu tiro, né, ele no manual, e daí eu viro na mão. Porque o café é uma coisa que ele torra de dentro pra fora, né?
Então é isso que tem que ter o ponto certo dele por causa disso. Então como que a senhora então, sabe, assim, passou uma hora, a senhora já vem olhar aqui, né? Vem, eu fico direto, junto aqui, né? Ah. Aqui eu tenho... Deixa eu virar aqui, só pra mostrar aqui. Ah, pra chegar no lugar, né? Ah, a senhora tem um lugar de olhar. É, eu tenho uma falo um... E aí eu viro aqui, eu vejo o ponto. Entendi, é. Tá. Aí senhora... eu tiro, é, daí eu tiro a... Tem que ser lá de cá. Mas essa máquina foi a senhora que inventou, não? Foi... Verdade, foi. Inventou, sabe, através de um negócio desse aqui, ó. Eu conversando com o vizinho, o Frávio. Aí eu falei pro Frávio, eu tô precisando... Eu tinha um torrador pequenininho, que eu não tenho ele ainda lá, ó. Ah, aquele ali. É. Ah, o de trás ali, né? Eu falei, Frávio, eu preciso de um torrador grande. Ele falou, não. Aí ele olhou isso aqui e falou, vou tirar a medida desse aqui e vou fazer o torrador. Ele fez. Uhum. E aí o Ronaldo inventou a engenhoca de virar sozinho. Raiz. Mas e esse negócio, esse olho aqui que faz pra abrir pra... Pra ver se já foi tá no copiado ponto. Copiado também nos outros. Ah, olhar na internet. Eu falei, não, aquela hora não tinha nem internet aqui. Ah, não tinha? Não, não tinha. É. Aí nós copiamos. E essas panelas, velho, aqui, da onde que é? É da... Essa tudo do tempo. Esse aqui é do meu pai quando ele separou a casinha. Ai, tá tudo sujo, tudo cheio de... Ó. Mas a senhora não usa, pelo jeito? Por enquanto, não. O dia que eu fizer o fogão pra cozinhar... Lá na outra usar, casinha que a senhora vai usar, né? Aí eu vou ver se eu uso. Aham, que legal. Então é bom, assim que... A senhora não vai deixar aí rodando então, né? Não, não vou. Pode ficar sossegado aqui que aqui. Tá. Fica... Então a senhora quer colher o café lá, é isso? Vamos lá. Vamos colher café.